manual. Esse aqui é o God of War 6. Ô, filha da puta! Para! Deixa... Aí, ó. Ai, God of War! Ó, o Little... Ah, ainda tem Little Big Planet Nemo! Filha da puta! Esse aqui é de criança. Eu sou criança, velho. Eu gosto desse jogo. Ai, então doida! Vou mostrar o... Modern Warfare 3, Injustice, God of War. Tá escrito aí, tá escrito. Agora vamos jogar um Call of Duty. Clica aqui embaixo, clica no X. Filha da puta. Vou ganhar.